Tá bom, né? Você tá quebrado, vamos ver se é. Olha lá, a porta está se manjando, vamos ver o que é. O que foi isso? Caramba, posso fechar de novo. Vamos ver o que aconteceu. Vamos olhar esse ponto aqui. Caraca, agora foi a de cá. Caramba. Que isso, velho. Que isso. Caramba, entrei, caraca, aqui tá uma sensação ruim. Olha só, velho. Caraca. E isso, gente, esse foi o vídeo. E se vocês querem que a gente continue, deixe o like e a notificação que é 100 likes. E comenta aí. E comente aqui embaixo. Se acontecer de novo, nós vai gravar novamente. E é isso.